Fazer a parte 2 do vídeo fazendo slime. E hoje, peraí, a gente vai fazer, vamos terminar de fazer. Então, tchau. Tchau o quê? Você já deixou o seu like? Não? Deixou agora? Acho bom, né? Já se inscreveu? Foi? Ah, agora sim. Agora tá fechado. Pera aí. Não. Já deixou seu comentário? Suas slimes. Se você sabe alguma receita que use cola branca, coisas básicas para fazer uma slime. Já deixou, né? Então agora vamos pro vídeo. Bebê! Nananina não. Então, bora! Tam, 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 tam. E tam! Então, bora pro vídeo! Então vamos terminar de fazer nosso slime. A slime está aqui, grudenta, mas está aqui, grudando na mão, gente. Grudando muito na mão. E agora a gente vai consertar ela. Deixa eu tirar aqui. E tirar aqui, tentar tirar. Ela cai as bolinhas, gente. E deixa eu botar aqui, né? E a gente vai acrescentar o quê? Talco. Eu já começar botando uma colher de talco. Deixa eu botar na mão mesmo, gente. Que eu não vou pegar a colher, não. Deixa eu botar mais um pouquinho aqui, porque eu botei pouco. No máximo, uma colher assim, ó, gente. Não muito. Tá vendo? E vamos mexer. Mexer bastante. Deixa aqui, daqui a pouco eu volto. Depois eu já mexi mal tempão já. E ó, começou a desgrudar um pouco. E você só mexe na mão quando começar a desgrudar, tipo assim, tá grudado. Fazer assim, ó, desgruda. Gente, não tô tirando bolinha, mas tá caindo. Então, ó. Acabou de cair mais uma. Depois eu pego o resto que tá ali. Ó. E vamos botar mais pouco até desgrudar. E desgrudando, ó. Você vai mexendo. Vou botar aqui. Já mexi bastante. E agora? Ó. Não tá grudando mais. Só nessas áreas aqui, ó. Entre os dedos. Mas se estiver grudando na mão assim, aqui dentro, ó. Aqui. E nos dedos, bota mais taco. Se não tiver, só estiver grudando aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, assim, ó. Tirar aqui, ó. Ó, tirei, tá grudando. Só você botar talco aqui, quando for passar talco aqui em as áreas. E não vai grudar. E agora a gente vai pro teste. Vamos começar o nosso teste. Tan, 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 teste. Tan, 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 tan. Teste, teste, teste. Teste, teste, teste. Teste de slime. Então vamos para o teste. Para começar os testes, a gente vai tirar as nossas bolinhas. Tirar aqui. E eu não vou pausar esse vídeo agora. Deixar rolando. Só se eu tiver que ir, tipo, beber água. Se tiver que ir no banheiro, né? Vocês entendem, né? Se tiver que, tipo... meu cabelo tá todo bagunçado. Vou lá pentear.
Meu cabelo não tá bagunçado não, tá limpinho. Mentira. Eu sei que tá bagunçado, gente. Mas pra vocês eu faço até, sabe o quê? Até de camisola. Que pra vocês, ó, se vocês deixarem um like, eu faço um vídeo de camisola. Falando sério. De slime. Deixe bastante like nesse vídeo. Uns 30 mil likes. Mentira. Pedi pouco. 5 likes. Mais que 5 likes. Uns 6 ou 7. Eu prometo. Eu quero mais, bem mais. Tipo, uns 30 likes. Só que é muito difícil, que eu sei. Espalhe esse vídeo para os seus amigos se você gostou. E, tipo, mande eles curtirem também, que vocês vão me ver de camisola. E eu quero mais de 10. Não, mais de 6 não. Mais de 10. Mais de 6 eu até faço de camisola. Mas aquelas camisolas que parecem roupa normal. Mas se vocês deixarem mais de 10, eu juro que eu faço. Eu faço nem que seja na lua. Mentira, né? Tirar as bolinhas é difícil, é um trabalho bem difícil, gente. Demora. Tô quase acabando aqui. Acho que acabou. Não, acabou não. Sai, bolinha. Acabou agora. Agora acabou completamente. E agora vamos começar nosso teste. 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 Vamos começar com o teste barulhinho. Para começar a gente vai fazer assim, ó. E fazer assim com o dedo. Ou assim, ou assim. Ó. Ó, assim. Assim. Assim, com todos os dedos. Ou só com 4. É tudo o mesmo som, ó. Ó. E agora a gente vai para outro teste que também faz barulhinho. Então, é tipo outro, esse junto. O outro teste de barulhinho, a gente vai precisar de um negócio assim que tem essas bolinhas aqui. Até essa aqui que eu já venho, gente. Não vou pausar o vídeo. Deixa eu procurar aqui. Ai, gente. Ai, gente, tá difícil aqui. Deixa eu levantar aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Achei, gente. Isso aqui, ó. Pode ser qualquer coisa furada. Até essas colherzinhas de brinquedo. Vou mostrar pra vocês com isso aqui. Ó. Tá vendo essas bolinhas aqui? Ó. Deixa eu apertar aqui bem. Tá vendo, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Tá vendo? E agora a gente vai começar a levantar. Ó. Deixa eu mostrar. Peraí. Fazer de novo que deu errado. Mas tirar meu pé aqui da frente. Tá escutando os barulhinhos aí? Só que com isso aqui dá um pouquinho diferente. Então por isso que eu prefiro aquilo ali. Eu prefiro 1000 vezes esse aqui pra fazer. Que esse aqui, ó, dá completamente certo. Ó. Mas eu acho que deixa eu amassar aqui de maçã, né? E, ó. Olha, gente, que legal. O que você vai fazer? Vai esticar bastante. Você vai deixar cair. E vai, ó, apertar, ó. E vai fazer esse barulhinho maravilhoso. Vou segurar aqui. Chegar um pouquinho mais pra perto aqui. E, ó, fazer a bola. E, ó. E agora, vou tirar aqui, porque minha mão tá desocupada. E ser sozinha. E parece tipo uns peidinhos, gente. Mas não é. E agora vamos tentar fazer a coisa aqui de novo. Deixa eu ver se agora dá certo.
juntar aqui, ó, essas bolinhas aqui pra poder ver se dá certo. Assim acho que dá certo, gente, eu não sei. Juntei aqui, já vou levantar. Assim dá certo, falei, gente. Ó, mas olha como ficou bem engraçado. Ó, agora eu vou limpar. E vou fazer de novo, que não deu certo com essa espátula aqui. Então, quer fazer? Faça com, tipo aquele negócio ali, com vários buraquinhos, que sai bem mais fácil. Essa aqui até dá um pouco certo, mas com um negócio assim, uma espátula com mais buraquinhos. Levanto aqui, mas não é pra fazer. Agora eu vou fazer uma bola aqui embaixo, sem soltar aqui embaixo, sem soltar pra poder ficar melhor. E agora eu vou levantar devagarinho. Ó. Com esse não faz barulho, gente. Então, esse, com essa espátula, tá reprovado. Com isso aqui tá aprovado, gente. Ó. Barulhinho com o dedo tá aprovado e com isso aqui também. Então, super aprovado. Ó, aprovado. E agora de esticar. Super aprovado também. Ó, estica muito. Estica bastante. Se eu ficar assim até amanhã, vai esticar. Tá esticando, ó. Ó, soltou aqui, ó. Olha que bonitinho, gente. E o último teste é o de bolha, que eu fiz aqui. Eu nunca fiz. Ó, gente, ó. Tinha dado certo, mas eu soltei a minha mão ali. Então, ó. Peraí. Faz uma bolinha. O foquinho. Não usa a boca, tá, gente? Bota aqui, ó. Embaixo. Não. Não tá dando certo. Eu fiz um vídeo e deu certo. Vamos abrir aqui. Então, vou tentar só mais uma vez, gente. Já viu? Reprovado. Tá de bolha. Então, se você gostou desse vídeo, um beijo e tchau, tchau. Beijinho no